eu sou José Medrado. Estamos iniciando nosso programa Visão Social aqui pela TV Mundo Maior. Esse compromisso que nós temos toda semana. E desde a semana passada nós deixamos Ceia, Oceia, Valéria, aí de Rio Pardo, do Rio Grande do Sul, esperando. Já já eu vou ler seu e-mail. Viu, Ceia? Oceia, não sei, não tem acento, fiquei perdido. Meus amigos, vocês podem participar mandando seus questionamentos para visãosocial@tvmundomaior.com.br ou então para o Fale Conosco do site www.tvmundomaior.com.br ou ainda a central Telefax, DDD daqui de Salvador é o 71 e o telefone é o 3336-8037. 3336-8037. Eu não sei por onde vocês moram, mas aqui em Salvador está cada dia mais... O que eu poderia dizer? Manchetes, mais histórias tristes de jovens de classe média que estão barbarizando. Recentemente no Rio de Janeiro, todos acompanhamos, aquele grupo de 5 rapazes que espancaram uma empregada doméstica na Barra da Tijuca. E depois ainda tiveram a disfarçatez de dizer que pensaram que era uma garota de programa. A garota de programa poderia ser espancada. 5 jovens. 2 pais se posicionaram e tomamos os seus posicionamentos, conhecimento dos seus posicionamentos pela televisão. Um disse: "Estou chocado. Espero justiça." Falando da justiça para com o próprio filho, Joca. O outro, lamentável. O outro disse: "São crianças que estudam, por que estão presas?" Fizemos aqui esse comentário. Recentemente, aqui em Salvador, manchete de primeira página do jornal que eu tenho, Jornal à Tarde. Jovens também, universitários, roubando. Gente, o que é que está acontecendo com esta juventude sem limite? Eu vi uma coisa recentemente que eu fiquei estarrecido, Joca. Um jovem, que eu gosto de conversar muito com jovens, tem aqui, não sei se na Bahia, diz o seguinte: "Eu peguei uma menina..." Essa foi a expressão: "Eu peguei uma menina na jante." Eu disse: "O que é isto?" Ah, esses meninos usam essa expressão para dizer que não usou preservativo na relação sexual. Como sendo... Eu fiquei besta. Como sendo um mérito, um desafio. Um desafio, olha. Não botei o preservativo. Aí eu perguntei a esse rapaz, que é jovem, lá do centro, rapaz bonito. Aí eu perguntei a ele: "Mas por que esses seus amigos fazem isso?" Pela adrenalina. Pela adrenalina da doença, da possibilidade de contrair uma doença. Então vocês vejam a cabeça desta juventude. "Eu peguei a menina na jante." Gente, pai, mãe, conversem com seus filhos, conversem com suas filhas. E vou dizer uma coisa: oriente suas filhas a andarem com preservativos. Porque muitas vezes ainda as meninas podem estar retraídas por alguma pressão, o rapaz não tem o preservativo, não. Não sei o que, e ela cede. Conversem seriamente e abertamente, sem medo. Vamos acabar com esse distanciamento, Joca, entre pais e filhos, em falar de assuntos tão necessários e tão graves. Hepatite B tá aí, graçando aí, de toda forma. Por favor, pai. Por favor, mãe. Conversem. Conversem seriamente.
controlem, mas dando liberdade. O melhor caminho não é o aprisionamento, é a educação. É o sentar e conversar abertamente. Abertamente. Faça para não terem que pôr as mãos na cabeça depois, se perguntando onde foi que eu errei. Pois é. Não só a AIDS que mata, não é? Não só a AIDS que mata. Eu fiquei bem pela adrenalina do risco. Lamentável. Lamentável. Pois é. Pois é. Agora vamos às participações. E a Ceia Valéria de Rio Pardo está aí desde a semana passada, coitada, diante da televisão. Esperando, só comendo, deve ter engordado esse período de tanto sedentarismo. Ela diz o seguinte: Medrado, como é gratificante ver e ouvi-lo através da telinha. São momentos de alegria e aprendizado. Como não tens nenhuma enquete, aproveita para elogiar o teu cabelo. Oh, meu Deus, presta atenção a tudo. Que já havia notado há algum tempo. Talvez seja agora a oportunidade. Conheço estas mechas por pega rapaz. Mas não sei aí na Bahia. Aqui na Bahia é pega moça. Ai, um grande abraço a você, Solange Joca. Carinhosamente é Célia. Célia de Rio Pardo. É porque em cima não, ela não botou... Não botou L. Célia Valéria de Rio Pardo. Ô, Célia. Obrigado. Oh, me deixe. Eu resolvi mudar, sim, o look. Ah, quem tem cabelo pode mudar, né, Joca? Joca, eu só lhe fiz uma pergunta. Aí você disse sim. Entendi. Sabe? Não, não sei por quê. Só porque você é calvo? Ora. Ah. Não, você tem um cabelo ondulado. Um do lado, outro do outro. Ai, vamos aqui. Francisco Barbosa. Foi isso que se marcou aqui? Foi, Solange? De Francisco Barbosa? Contradições no Livro dos Espíritos. Vamos ver. Das perguntas 549 e 551. Diz Francisco. 549. Algo de verdade haverá nos pactos com os maus espíritos? Não é desconfiando de você, Chico, mas para ver qual foi a sua tradução. Algo de verdade haverá nos pactos com os maus espíritos? De fato. Resposta. Não há pactos. Há, porém, natureza más que simpatizam com os maus espíritos. Por exemplo, deixa eu ver aqui. Natureza mais que simpatizam com maus espíritos. Por exemplo, queres atormentar o teu vizinho e não sabes como has de fazer. Chamas então por espíritos inferiores que, como tu, só querem o mal e que, para te ajudarem, exigem que também os sirva em seus maus desígnios. Mas não se segue que o teu vizinho não possa livrar-se deles por meio de uma conjuração oposta e pela ação da sua vontade. Aquele que intenta praticar uma ação má pelo simples fato de alimentar essa intenção chama em seu auxílio maus espíritos, aos quais fica, então, obrigado a servir. Porque dele também precisam esses espíritos para o mal que queiram fazer. Nisto apenas é que consiste o pacto. Então, diz a pergunta 549. E Francisco Barbosa fala da 551, que vem logo depois que ele diz que há contradição. Pode um homem mau, com o auxílio de um mau espírito, que ele seja dedicado a fazer o mal ao seu próximo? Não. Deus não o permitiria. E ele diz:
Há uma contradição nas respostas dos mentores. Gostaria que alguém nos desse uma explicação lógica e racional. Gostaria de ouvir de Valdo Franco, Raul Teixeira, o presidente da FEB e tantos outros irmãos já mais experientes. Fiquem com Deus. Francisco Barbosa. Francisco Barbosa, não há contradição. Olha, você precisa entender aqui a questão que está associada a uma só palavra, chamada pacto. Na pergunta 549, se fala da possibilidade de pacto. O pacto pode se formar? Sim, o pacto pode se formar. Mas, em atuação, há pessoas que querem fazer o mal. Espírito inferior se associam. Mas não disse que o mal é feito. Vamos lá, de novo. Não há pactos. Há, porém, naturezas mais que simpatizam com os maus espíritos. Não é pacto naquele sentido de se vincular ao mal. Por exemplo, queres atormentar o teu vizinho e não sabes como há de fazer. Chamas então por espíritos inferiores que, como tu, só querem o mal e que, para te ajudarem, exigem que também os sirva em seus maus desígnios. Mas não se sabe que o teu vizinho não possa livrar-se deles por meio de uma conjuração oposta e pela ação da sua vontade. Ficou claro que o mal não vai imperar, porque o vizinho poderá não se conjurar, poderá não se associar àquele mal. Concorda, Joca? Aquele que intenta praticar uma ação má pelo simples fato de alimentar essa intenção, chama em seu auxílio maus espíritos, aos quais fica então obrigado a servir, porque dele também precisam esses espíritos para o mal que queiram fazer. Nisto apenas que consiste o pacto. Na pergunta que você diz... Pode um homem mau, com o auxílio de um mau espírito, que ele sirva dedicado a fazer o mal ao próximo? Não, Deus não o permitiria. Você observe o seguinte. Não há contradição com o texto da 1549, que diz aqui que o vizinho poderá não receber o mal. O mal não irá para o vizinho. A pessoa poderá fazer, tentar esse pacto, mas o mal não chega. E isso é corroborado, no meu entender, com a pergunta 551. Agora, é claro que a gente tem que entender o que se chama de mal. Porque você poderia falar, a obsessão é o mal, é o mal. A obsessão é o mal. Claro. Então, se a obsessão é o mal, Deus permite a obsessão? Aqui diz que não. Mas só que você precisa entender que não é o mal no momento em que houve uma permissão. No momento que o livre-arbítrio da sintonia se estabeleceu. Não foi, Joca não está em condições de eu interferir, que eu sou um espírito inferior, mas mesmo assim eu interfiro. Aí é que seria o mal. Esse tipo de mal não existe. Mas se Joca estiver na mesma sintonia, então é ele que abriu a oportunidade de ter nele o reflexo da própria baixa sintonia. Eu entendo desta forma. Ok? Vamos ao intervalo, que o Solange já está ali aflita, porque é Júlio, né? Júlio! Olha, afastaram Soraya, não era Soraya, não. Poliana, que Soraya. Poliana, porque Poliana estava muito dura. Aí botaram Júlio. Parece que Júlio é pior do que Poliana. Olha, tá, já vou. Até já, eu volto já. Sexualidade, um dos temas mais recheados de tabu. E é exatamente este o tema de estreia do DVD Rompendo Limites. Porque o problema não está nesta ou naquela orientação sexual, mas na dignidade que a pessoa se orienta sexualmente. Barbárie, como por exemplo falar que masturbação atrai espírito inferior. Ligue para 0-11-6458-3214 ou mande e-mail para tvmundomaior@tvmundomaior.com.br e adquira o seu. Nós estamos no século XXI. Temos que revisar conceitos.
não princípios. Este DVD também pode ser adquirido através do site www.mundomaior.com.br. Isto é o que você faz quando ajuda a Fundação Espírita André Luiz. Amigos da Boa Nova, associe-se e ajude a FEAL a levar o Espiritismo para o mundo através da mídia. A Mundo Maior Editora tem o prazer filosófico de lançar O Espiritismo e os Primeiros Pensadores, uma obra concisa, fruto do trabalho de seu autor Rossano Ferreira, que pesquisou o pensamento espiritualista da Terra desde 30 séculos atrás, demonstrando que o pensamento espírita remonta à antiguidade. O Espiritismo e os Primeiros Pensadores pode ser adquirido através do telefone 0 operadora 11 6457-2157. Adquirindo este e outros livros da Mundo Maior Editora, você nos ajuda a continuar com o trabalho de conscientização de massas. Será possível encontrar a cara metade? Estaria sua alma gêmea circulando pelo ambiente virtual? Será que cada um de nós é metade de uma laranja? Estas e outras questões acerca da força que faz unir um homem e uma mulher são respondidas no livro Almas Gêmeas Online, o mais novo lançamento da Mundo Maior Editora, que você pode adquirir através do site www.mundomaior.com.br ou através do telefone 0 operadora 11 6979 2157. O livro Almas Gêmeas Online narra uma história de paixão e intriga, onde o passado justifica o presente e a internet acaba trazendo à tona uma forte ligação de vidas passadas. Almas Gêmeas Online. Adquira e veja que de virtual mesmo, a internet não tem nada. Estamos de volta com o nosso programa Visão Social pela TV Mundo Maior. E você pode participar mandando as suas mensagens para visãosocial@tvmundomaior.com.br ou então site www.tvmundomaior.com.br. Vocês entenderam o que eu falei? Ficou claro em relação à questão do mal? O mal só é feito quando efetivamente não existe a lei de causa e efeito, se fosse assim conceber. Mas no momento que a pessoa fez alguma coisa, entrou naquela sintonia, não é o mal, é apenas o retorno do que foi feito. Ok? Não é, digamos assim, uma vítima. Não, alguém não merece aquilo e aquilo foi feito. Ok? Edma é de rodeiro. Onde é rodeiro? Tá. Rodeiro. Hein? Vamos lá. Não, Minas Gerais. O sul? igual aluno de escola, né? Que não sabe o problema. ninguém entende nada. Ai, meu irmão Medrado, na pergunta dos livros dos Espíritos 776, serão coisas idênticas o estado de natureza e a lei natural? O que é que ela quer saber, Solange? O que ela quer saber em relação a essa pergunta 776? Cadê? Serão coisas idênticas o estado de natureza e a lei natural? Não. O estado de natureza é o estado primitivo. A civilização é incompatível com o estado de natureza. Ao passo que a lei natural contribui para o progresso da humanidade. Ah, não, entendi. É porque quando se fala de estado da natureza, é a infância da humanidade, a natureza ainda primitiva. Não é aquela questão envolvendo de modo algum o desenvolvimento, né, intelectual que a civilização traz, que a civilidade dá. Então, o estado de natureza e a lei natural não são a mesma coisa. A lei natural é a lei do progresso. O estado de natureza é ainda o primitivismo do processo evolutivo.
Você vai ver, logo depois, os comentários de Allan Kardec, você vai entender, menina, perfeitamente. Perfeitamente, não é? São coisas diferentes, não é? O estado de natureza é aquela questão mesmo, assim, iniciando. O estado natural é o progresso, o processo evolutivo a que estamos todos submetidos. Tá bom? Logo depois você vê o comentário de Allan Kardec, tá claro? Viu, Edmar? Um beijo para você que é de Rodeiro e segundo o mapa de Jó, que é no Rio Grande do Sul. Oh, me deixa. Ana Isabel de Oliveira Rosa Delgado. Vamos lá. Querido Medrado, é uma grande alegria te ver na TV Mundo Maior. Obrigada pelo seu jeito alegre que passa a amada doutrina espírita que tanto nos ajuda. Sou aquela gordinha que te chamou de gatão no improviso em Poços de Caldas e ganhou a simpatia de todas as mulheres do evento. Que Jesus continue te abençoando e obrigada pela ajuda de sempre. Ana Isabel, ela é de Itajaí. Se você não soubesse que era Santa Catarina, Joca, olha, eu ia pedir permissão aqui aos nossos telespectadores e iria até aí. Minha mulher fez faculdade lá. Sua mulher fez faculdade lá? É. Sua mulher fez o quê? Ela fez história. Fez história, é? Ah, legal. Glória. A mulher de Joca é médium, pintura mediúnica. Tem exercido a atividade? Foi pintar lá em Santa Catarina? Ah, conseguiu se livrar de você durante quanto tempo? 15 dias. 15 dias? Oh, que felicidade! Oh, que maravilha! Pois é. Então, Ana Isabel, muito obrigado. Muito obrigado. Nalva. Nalva é de Guarulhos. Não vou perguntar. Não vou perguntar, não, Joca. Você só quer que eu pergunte, todo mundo sabe. Tá. Medrado, sinto muito ainda não ter o digital para assisti-lo via televisão. Estive com você no quinto encontro da Boa Nova. Você está cada vez mais iluminado. Tinha muita luz mesmo lá. Não tinha. Tinha luz que não acabava mais. E ainda tinha uma fumacinha. Eu achei o máximo. Você merece o título de médium megastar. Você é um show. Ah, já tá vendo que o povo tem razão. O povo que pega no meu pé tem razão. Te amo. Ai, se for possível, responda essa mensagem. Ficaria muito feliz. Aí, Nalva, muito obrigado pelo seu carinho médio. Olha, você quer que eu vá para o Santo Ofício? Olha, se Bento 16 sabe um negócio desse, me manda pra fogueira. E com o aval de um lugar de espírita. E com aval de um sem números de espíritas. Não tenha dúvida quanto a isso, viu? Ai, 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 ai. Ai, ai, vamos aqui. Eliane Ferreira, querido querido amigo, sou espírita e adoro a doutrina. Sempre assisto você pela TV aberta. Às terças-feiras e adoro. Você tem um jeito diferente e sensacional de passar os ensinamentos dessa doutrina tão querida. Não li quando receber críticas, nem Jesus agradou a todos. Pois essa comparação menos. Mas entendi seu sentido, entendi sim. É porque eu perco o amigo, mas não perco a piada. Moro em São Paulo e adoro você. Um grande beijo a você, meu querido. A Solange, ao Joca, que Deus te abençoe muito. PS, você me faz rir como louca. Não tá, eu não tô sendo bom pra você. Ô, Eliane, eu não estou sendo bom pra você. Tá rindo como louca, Joca. Você acha isso uma boa coisa, Joca? Como louca, Joca. Vai que num surto desse faz uma coisa desatinada. Não faz, não? Então tá. Só porque você disse, eu vou me tranquilizar. Ai, ai, ai. Olha, de 2 a 4 de novembro, nós estaremos realizando aqui em Salvador o nosso
em Com Luz, Encontro com os Cavaleiros da Luz, com o tema Compreendendo a Vida. Poxa, olha, venha pra cá. Você vai conhecer a Cidade da Luz, você vai conhecer Salvador. O período é um período muito legal, porque já é um período de sol. Então, eu aguardo você. Vamos ter, assim, oficinas, temas abertos. 2 a 4 de novembro, no Centro de Convenções. Quer dizer, dia 2, abertura. O restante vai ser lá na Cidade da Luz. Porque é Com Luz, Encontro com os Cavaleiros da Luz. Não perca. Você pode ver a programação no nosso site. www.cidadedaluz.com.br. Pois é, estamos chegando ao final do nosso programa desta semana. E mais uma vez, precisamos lembrar das palavras de Jesus. E essa vai ser a mensagem final. Eduquemos as crianças de hoje, para que não seja preciso punir os homens de amanhã. Eu acho que isso encerra tudo que comentamos no editorial, na abertura do nosso programa. Pense nisto. E olho vivo na garotada que está aí sob sua tutela. Tá bom? Olha, me queiram bem, porque não custa nada, só vai fazer bem ao seu coração. Agora, se você também não me quiser bem, o que é que eu posso fazer, Joca? Eu vou me angustiar? Eu vou deprimir? Eu vou chorar? Não. Eu vou continuar aqui, aturando Solange, Joca, e seguindo. Tá bom? Até a próxima semana. Tchau, tchau.